Boa tarde. Qual o nome do senhor? Alberto. Senhor Alberto, qual a posição do senhor com relação ao PNDH? Eu sou totalmente contrário. Tudo. Toda a ditadura comunista e laicista e antivida que esse projeto pretende implantar no nosso país. A maior parte da população não está informada, corretamente informada a respeito disso. A maioria das pessoas sequer sabe da existência do projeto. Então, o fato de que vocês estejam se mobilizando para fazer essa campanha, eu acho de suma importância. Eu acho que é de suma interesse da nação, de suma interesse do povo brasileiro, de suma interesse até do próprio projeto civil. Né? E os senhores deputados percebam que o povo brasileiro é maciçamente contra esse tipo de projeto, é maciçamente contra esse tipo de lei, e são leis anticristãs, são leis antivida, são leis que são contrárias à verdadeira lei de Deus e são contrárias à verdadeira dignidade do ser humano. Não tem nada de direitos humanos. Isso o próprio título, o plano de direitos humanos, ele é enganador. O título, o plano de direitos humanos, ele não é verdadeiro. Não se trata de direitos humanos. Se trata pelo contrário. Se trata de espezinhar, de acabar com a dignidade humana. Eu acho que o trabalho de vocês é extremamente importante. Eu dou todo o meu apoio para o trabalho de vocês. Thank you.